Uma, uma, um, um DNA dos normais, do, que é uma Mais do personagem do que imitar Era. ele, pessoal. Eu expliquei isso, me fiz ali a imitação, juntou a equipe para ver. <laughs> e aí terminou, ele achou: você tem mais textos e tal? Aí eu tenho, tinha levado uns textos. Ele, ah, deixa eu. Eu imprimi pro roupa, mas tudo é. bem. E aí eu levei a fita constrangedora, levei os textos e deixei lá com a produção: a gente vai entregar pra Fernanda é, Young, pro Alexandre Machado, e eu voltei para casa, a mulher, ó, tá aqui meu contato. Voltei para casa, tipo assim, cara... Desacreditado? Aconteci. E aí, nada mais aconteceu. É. E aí, nunca entraram limbo. em contato comigo. Limbo. Aí, eu me formei na Cal. Fiquei três anos e meio. Aí, fui. Porque, lógico... Mas era pra você estar tá lá nesse momento. Você era, teve um chamado. Na verdade... Tu foi pro Rio. A sensação que me dá é... É, é, ali foi a prova de que escolhi o caminho certo. Se eu acreditasse em alguma coisa. Mas agora se você segura coisa, tua onda aí. É. <laughs> é. É. Se eu As... acreditasse em alguma coisa, eu diria isso. É um sinal é. dizendo. É tipo Fábio... Assim, é isso? É isso, mas ainda não. Mas ainda <laughs> não. O que é maravilhoso. Essa voz pareceu a voz de Deus lá do, do Irmão Noteu. É, <laughs> é o Chico Anísio a mas, voz de Deus? É. Você vê? E aí, Mas foi a melhor coisa do mundo, porque realmente assim seria péssimo que ali eu fosse, porque eu não sabia escrever. Eu não era ator, eu não tinha nada, eu só tinha muita vontade. Então foi a coisa. A melhor coisa que aconteceu foi eu, fa eu me formar na escola de teatro, três anos e meio Sim. estudando. Conhecer gente porque eu não conhecia ninguém no Rio. Você acha que se você tivesse entrado naquele momento, vai, se tivesse dado uma louca nela e falado, vem, você acha que você. Tipo, poderia ter se queimado e ter desperdiçado uma provavelmente, chance provavelmente porque uhum. eu era muito cru ali eu não tinha não sei o quanto também eu tava eu tinha uma a gente tem, tem o vício da juventude uhum. da verdade da entrega que é muito sedutor assim quando você vê uma pessoa muito verdadeira querendo fazer aquilo com muita vontade a gente fica meio uhum. seduzido mesmo Sim. por aquilo. nossa Sim. que interessante aquilo mas eu não tinha muito para oferecer mesmo na verdade eu fui começando a aprender a escrever quando eu entrei na escola de teatro porque daí eu comecei a escrever vamos eu comecei a escrever umas coisas loucas, tive contato com o teatro, uhum. comecei a ir a peças, e a, a ler Cal é peças. Referência, né? a Cal é totalmente referência, Sim. os professores incríveis. Aí eu conheço o Marcos Magela, é da minha turma, então a gente começa a fazer umas coisas juntos e de repente eu encontro o Paulo Gustavo. E aí, eu, na minha turma, era eu, o Magela e o Paulo Gustavo. <laughs> e aí a gente começa a fazer palhaçada, palhaçada, a ficar junto, e aí a gente começa a ficar um na casa do outro e fazer as nossas maluquices. Eu vi o vídeo que você postou. Na não. época que ele estava internado. Eu vi o um vídeo que você postou de vocês zoando. É, é, é. Aquilo foi muito engraçado. Vocês na, na, na casa ali é. zoando. É. E, nossa, aquilo foi muito e engraçado. E aí eu escrevi, eu comecei a escrever para mim e para o Paulo. Porque o Marquinhos repetiu de ano. foi pra mim. E o Marquinhos não acordava, ele não ia nos nossos ensaios. O Marquinhos <laughs> era uma maravilha. E aí eu e o Paulo comecei a escrever. Eu ia para a noite, a gente estudava à noite. Eu levava os... Porque não tinha WhatsApp. Então eu imprimia em casa e chegava lá. Paulo, olha o que eu escrevi pra gente. Você é uma advogada... É, é, com hipocondríaca e eu sou um mendigo, vai! E aí o Paulo lia ali na hora e a turma juntava para ler e a gente fazia umas leituras, e aí, o Paulo falava, não, isso aqui tem que ser desse jeito, eu mexia pra no dia seguinte levar, e a gente começava a trocar umas ideias e de gravar esquete. umas coisas de esquete. Sim, e incrível. eu escrevia tanto esquete que daí umas outras que daí eu e o Paulo viramos meio um acontecimento na escola. Uhum. Porque eram os meninos engraçados, ah, tava o tempo como, não, todo não, fazendo né? alguma coisa. Então as pessoas começaram as outras turmas que tinham acabado de entrar, começaram a querer fazer textos meus. Então eu escrevi uns esquetes para as turmas de teatro. Caramba! E eu era um aluno. Então foi um acontecimento. Então isso foi uma maravilha conhecer essa gente toda. E aí eu me formo na escola de teatro em 2005 com o Paulo, fazendo a, a mesma peça com o Paulo, fazendo o mesmo personagem. Eu fazia o João Ternura jovem e ele era o João Ternura que estava num limbo. Fiquei até emocionado agora, porque a mulher era muito, foi muito esquisito. que Uhum. E o Paulo fazia esse personagem, era muito curioso, porque a gente não contracenava, porque ele era eu do limpo, uhum. esse uhum. João Tenura que já estava no outro lugar. E eu lembro que eles passavam um pelo outro se olhando assim, mas o Paulo era um filho da puta, ele ficava no coxia, e ele ficava me fazendo rir, porque tinha uma atriz que fazia comigo, que tinha uma hora que ela tirava a roupa, ele ficava pelado na minha frente, ficava o Paulo atrás. Sacaneando, sacaneando... Ela não via, era só me sacaneando. E a gente fazia esse mesmo personagem. Então era muito muito louco. assim A gente se forma em março e em maio a gente estreia uma peça nossa que eu fiz com ele. como Eu e ele éramos uma dupla e eu escrevia a peça, chamada Infraturas. Eram oito esquetes, que eram os esquetes que a gente fazia para as pessoas, que a gente já tinha feito no, no Cabo Frio. Tinha um, um festival de esquetes. A gente tinha feito lá um dos esquetes, que era do Ovo. Que foi muito curioso. Porque era uma coisa muito louca, assim. Éramos nós dois, assim, fazendo um humor. A gente se dava muito. E a gente fazia uma coisa que chamava muita atenção. E a gente foi fazendo esse festival de sketch. As pessoas ficaram loucas com a gente, fazendo o ovo. Uma coisa meio maluca, assim. Eles o texto funcionava muito bem. Muito. E aí eu lembro que no, quando no final da, da, das apresentações todas, eles diziam, quem são os finalistas? E aí tinham lá os dez finalistas. E a gente não estava entre os finalistas. Porque a gente era comédia. Obviamente, comédia jamais estaria entre os finalistas. E a plateia ficou revoltada. Até começou com tá o ovo, não, o ovo, não tá o ovo, todo mundo começou, ovo, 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 aí a gente tava lá de fora, trouxeram a gente, as pessoas, é, o ovo, e aí os organizadores não sabiam o que fazer, e aí, gente, vocês querem o ovo, todo mundo, é, então tá, então eles estão na final também. Todo mundo... É! E botaram a gente na final daquele troço. E a gente Cara, achando uma incrível. graça louca. Ficando na casa do Marquinhos, que o Marquinhos tinha casa em Cabo Frio, que a família era de Cabo Frio. Então a gente ficava na casa dele. Ele não via porque ele não acordava. Ele. <laughs> é, isso. E a gente ficava lá. Então assim, foi muito que louco loucura. isso. assim, Então conhecer essa gente toda. For... Porque daí eu vou formando o meu time também. Sim. As pessoas que Sim. eu conheço eu acho que isso que é muito importante de uma faculdade é você fazer as amizades da tua área Porque os meus amigos todos de são paulo que sou amigo até hoje mas um é engenheiro outro é advogado outro é administrador que é bom também humorista conhecer advogado é, é sempre bom a gente é sempre gosta bom. mas eu não era a minha turma de repente eu faço a minha turma eu tô no teatro com o paulo gustavo tô ali com o marquinhos do lado sempre Uhum. E, e conhecendo gente e quem estuda teatro geralmente é porque realmente vai seguir naquilo médio sabia que não a gente é. na nossa turma é. provavelmente 70% um era dentista, um era médico, um era não sei o quê. Que mas, queria... se mas, assim, talvez tivesse o sonho de fazer. Mas a ah, vida é tá. muito dura. Não uhum. dá para você... Eu tive a sorte, eu era super privilegiado. Eu morei na casa da minha tia, eu não precisei pagar conta nenhuma. Meus tios pagavam todas as contas para mim. Então, eu podia ficar escrevendo esquetes de madrugada, e acordar tarde, e fazer cursos, e, e ficar fazendo maluquice com o Paulo Gustavo. Entendeu? E uma outra coisa que acontece também, é que diferente de outras profissões... O ator mediano, o artista mediano, ele não consegue se sustentar tão bem. O que eu digo assim, um dentista pica, ok, ele vai ser muito pica. Mas um dentista mediano ele se sustenta legal. É, o artista é mais difícil de se sustentar. Sendo ele tá mediano, aí, exato, mais... ele vai fazer, mas é muito mais difícil, né? Então quando você conhece gente é uma maravilha. É uma maravilha. Você conhece... Geralmente quando eu vou assistir peça, eu adoro assistir peças de teatro, mas 80% de peças de teatro são horríveis, é horrível o teatro. Mas eu amo, eu sinto na primeira fila, eu gosto, eu gosto até do sofrimento. <laughs> é, e é geralmente. É gostoso quando... mesmo, né? Eu amo. Você gosta de ver o Opel Mike? Como é que é? O Mic. Mike, você gosta eu de? Eu fico assistir? Com Você fica mal, eu fico Ai, com aficionado. Me dá agonia, mas eu vejo. Mas aí, quando você vê uma peça e tem uma pessoa muito ruim fazendo, muito ruim, não tenha dúvida, ela é a dona do espetáculo. <laughs> Ela é a pessoa. Essa pessoa. Ela se botou ali. Ela se botou com certeza. Ela que juntou aquela gente, ela que tem o espírito empreendedor. Então eu respeito <laughs> por aí. Mas geralmente é horrível a pessoa Você horrível. É o espírito empreendedor. É, porque no fim das contas ela só tem que ir lá lutar pelas vontades Sim. e sonhos dela. E aí eu fiquei um ano em cartaz com o Paulo a gente fazendo um fracasso retumbante, lógico, ia assistir dois moleques que ninguém sabe quem é, quem são, e aí mas a gente aprendendo ali, a gente meio junto, a gente meio brigava e aí ficava meio separado, depois voltava e aí a gente ficou esse um ano em cartaz e o Paulo começou a escrever um projeto chamado Minha Mãe é uma peça e, e o Maurício Scherma foi assistir a espetáculo e me chamou para escrever para Globo então, no fim desse um ano que a gente ficou em cartaz, foi quando o Paulo foi fazer minha mãe uma peça uhum. e eu fui escrever para Globo. E aí os nossos caminhos tomaram outros rumos, assim, lógico. Em 2006? Gente... Isso foi em 2006. E aí foi, em 2006, o Paulo começa a ensaiar a peça. Eu fui no ensaio geral, imagina, era muito amigo, eu li a peça e tal. E eu fui lá escrever. E em 2006, foi quando eu estava já uns seis meses lá no, no Zorra Total, escrevendo Zorra Total, que foi um momento que eu. Porque eu, eu odiava assistir o Zorro Total, eu achava muito ruim aquilo. Eu não tinha a menor graça, eu tinha até uma raiva daquilo. Mas aí quis o destino falar: Ah, você tem raiva, não quer escrever aqui, não, minha linda. E aí eu pensei, pô, <laughs> talvez seja um bom lugar para eu entrar na Globo, ganhar meu dinheiro finalmente, é, poder exercitar. Porque quando a gente ainda é jovem, a gente tem uma prepotência de achar que a gente é o melhor, que a gente escreve maravilhosamente uhum. bem. E foi no Zorro, que tinham ali 25 roteiristas, que eu descobri como escrever em grupo. Como respeitar o outro. Porque quando você acha que você tem a melhor ideia. aí você descobre que tem pessoas que têm ideia me ideias melhores que a sua. Tem pessoas que pegam a sua ideia e melhoram ela. Uhum. Vocês escrevem em grupo pro, pro mesmo quadro? Pro mesmo quadro. A gente ah. escrevia... A gente tinha... Todo mundo dava ideias. E aí é um três, quatro o mesmo quadro. E aí escrevia Lady Kate, escrevia... Na verdade, o... quem vai escrever o quadro, ele só desenvolve a ideia que foi tida meio que na reunião Exatamente, do grupo, né? exato. E aí eu tomava sempre, eu tinha 21 anos ali, 22, eu tomava uhum. a frente do computador, que eu sempre fui meio metido a organizar as coisas, eu sempre fui meio produtor, mas eu tinha uma velocidade de ouvir todo mundo falando e colocando ali no computador as ideias de todo mundo e fui aprendendo que tem dia que você não tem ideia boa e que os outros têm ideia... Melhor, tem, tem ideias horríveis do outro que você não pode falar, mas isso é um lixo. Você tem que. Como é que eu tiro desse pântano a florzinha? Como é que eu reciclo isso? Isso, mas é um super aprendizado, assim, de você não, não jogar fora tudo uhum. que todo mundo tá falando. E também pode ter uma puta ideia que só não entra para TV. Também Sim, tem que é uma isso, ideia que não exatamente. cabe na TV. Exatamente. E até porque é, é, é político também, aquilo ali. Você, uhum. As pessoas que têm que gostar de você para aceitarem a sua ideia, para uhum. toparem, fazer a sua maluquice. Uhum. E aí eu contando. isso... Eu sempre contei muita história, sempre falei assim. E o meu chefe era o Cláudio Torres Gonzaga, ele era o redator final do, do Zorra Total. E eu lembro desse dia que ele falou, isso foi, sei lá, setembro. Ele falou: "Fábio, vai voltar o comédia em pé". Sabe o que é isso? Eu falei: "Não faço ideia, ele é um grupo de stand up". Sabe o que é isso? Eu falei: "Não sei o que é isso". Aí ele me explicou mais ou menos o que era o stand up, você conta uma, uma não tem personagem, é você falando. E eu falei: "Eu acho que eu já escrevi um negócio assim. Vou te trazer amanhã". E aí eu escrevi à mão, eu trouxe para ele um texto sobre gente chata, que eu tinha escrito que eu não sabia o que era. Porque não era um personagem. Meu Deus, o seu chato, você tem um chato seu. Mas não é. Surgiu daí o Surgiu chato. Daí. E aí eu, eu eu tinha esse texto que eu não sabia o que, que era. Eu falei para ele, vê se é isso. Ele leu e falou: "Isso é stand up. Decora e no final de outubro a gente vai ter uma apresentação. Uhum. Se apresenta lá." Meu Deus, eu tô passando. Falei: "Tá bom." E aí eu peguei aquele troço de gente chata e aí decorei cheguei lá de bermuda e chinelo. O Cláudio falou: "Como é que você tá de chinelo?" <laughs> Falei, mas o que, que tem? Ele falou, você não pode fazer de chinelo. E foi nesse dia que, então, eu só me apresentei de chinelo. Para fazer sempre. sempre. Uhum. E aí, eu fiz a apresentação ali. É, e eu, o povo riu. O povo se divertiu e eu adorei fazer. Foi muito legal fazer uhum. um texto você meu. Vo você voltou a ideia a, a, na sua mente a plateia do jogo, A plateia rindo? Não, não, um pouco, um pouco. Na verdade, eu estava. Ali, nesse dia eu estava nervoso. Muito mais que no Jô. No jura? eu tinha certeza do que eu tinha na vida. Ah, mala. já entendi. tinha feito, né, Várias eu, vezes. É, ali não. Então aí eu fiz a plateia rir. o pessoal no final, ah, muito divertido, muito legal. Ah, ah. E aí o Cláudio falou: a gente vai fazer em novembro de novo mais uma apresentação. Muda o texto. Em 2006 faz... isso ainda? De 2006, novembro. Caramba. E aí ele falou, e era só amigo na plateia, porque, óbvio, ninguém ia assistir aquilo ali. Era, mas era o, o Paulo Carvalho, o Cláudio Gonzaga, uh, o Niso Neto, o Fernando Caruso, que era muito famoso. Uhum. O stand-up tava prematuro muito, ali, né? Muito muito. muito, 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 E aí eu fiz essa apresentação a segunda vez, em novembro, e o Cláudio falou: consegui um esquema. Da gente, em dezembro, toda quarta-feira, tem um bingo, que era do lado da minha casa, tem um bingo que eles chamaram a gente para pagar, sei lá, 500 pila para nós, para a gente fazer fazer uma distração lá pro pessoal que tá apostando. Vamos fazer toda quarta-feira lá, faz os textos que você já tem, inventa uns outros. E a gente começou a fazer, os amigos e as pessoas estavam rindo. E aí o Cláudio falou, então ó, ano que vem a gente entra em cartaz, em janeiro, a gente vai estar lá o Alvim toda quarta-feira e sexta sábado no Grandes Atores. Então eu digo que eu comecei a fazer stand-up em 2007, quando eu então entendi o que, que era, escrevi texto e comecei a fazer. Uhum. Então, quer dizer, tudo foi tendo um caminho. Eu acho que as coisas aconteceram rápido. Mas no passo a passo, Sim. degrau por degrau, uhum. sabe assim? Não na degrau. escola, eu, eu fiz uma peça Sim. que ninguém foi assistir, mas que era nossa, me chamaram para escrever, eu comecei a escrever no Zorra, eu conheci gente, eu fui fazer stand up, aí foi me chamando para fazer outras coisas. Aí eu conheci o Cláudio, me apresentou o Bruno Mazzeo, o Bruno virou um amigão. Aí o Bruno me chamava para fazer umas coisas que eu não podia assinar porque não podia estar em outro canal, eu, eu fingia, mas trabalhava com ele, fui escrever Cilada. Nossa. Nossa. E aí eu comecei a andar, e aí comecei a ficar a me conhecer as pessoas, que era minha, o meu plano quando a Globo me chamou. O chefe falou: Vem escrever o Zorro Total. Meu plano era, eu fico lá um pouquinho para eu conhecer gente e ir embora correndo. Eu acho que eu até fiquei uns quatro anos no Zorro Total. Mas foi embora, já com conhecidos, uhum. e já pensando, e já pensando em quadros, já escrevendo, e não parando de criar, de escrever, de fazer coisa. Porque isso é uma. Do dia que eu descobri o que eu queria, eu não consegui mais parar de ter ideia. Eu tenho ideia sem parar. É uma agonia, é uma aflição. Eu acho que é por isso que eu tenho psoríase. A psoríase é o corpo produzindo mais célula uhum. do que precisa. Eu, eu, eu produzo... Um corpo em erupção, assim. É, eu produzo mais ideia do que eu consigo botar para valer. Então, eu comecei a me juntar com gente que bote as minhas ideias para funcionar também. Porque eu vou tendo ideia de filme, de livro, sim. de série, é, de, de sketch E de um programa, e de uma ideia de um negócio. E eu vou começando a fazer, vou fazendo, vou fazendo. E vou botando pra frente. Porque aquilo que eu, eu não consigo viver sem eu lembro uma vez que você falou uma coisa, eu não sei nem onde foi, eu não sei nem se você falou para mim, ou se eu ouvi você falando em algum lugar, mas que você disse assim, que as pessoas falam, ah, que você tem muito... Como é que você consegue ter tempo, que você tem tempo? Aí você falou assim, não, mas eu, eu tenho coisas que eu estou colocando hoje para trabalho que estão escritas há mil anos, porque eu estou no avião, eu estou escrevendo. É. Eu paro escrevo um filme, e aí quando alguém fala o um filme, eu falo, tenho? E pego é, e entrego. Tipo isso. Quando eu fiz o Entre Abelhas, que é um filme sério, Sim. as pessoas falaram, Fábio, agora é o momento que você está querendo não ser comediante, eu falei, cara, eu escrevi esse filme tem 10 anos. Uhum. Então eu nem era comediante quando eu comecei a escrever esse filme. Então é só porque as coisas vão, eu tenho peça escrita para quando eu tiver 60 fazer, porque ninguém emprega velho. Então eu já tenho coisas assim <laughs> já meio armadas na minha mão. Eu não tenho nem o que eu vou fazer amanhã, <laughs> velho. Eu vou tentando criar. E é isso, muita ideia, a minha cabeça vai gerando coisa. Tanto é que para conseguir dormir, eu não posso pensar. Eu tenho que deitar para dormir e Esvaziar. Zerar. Porque se eu começar a pensar em alguma coisinha do amanhã eu vou lá no podcast. Acabou. Eu fico, uhum. eu vou lá, depois eu vou ter live, depois eu vou. Lá, depois eu vou lá. Aí minha cabeça fica pensando daqui a pouco, pô, isso aí é ia assim, ser engraçado um personagem desse. Aí uhum. eu não posso perder, então eu tenho que pegar o celular pra anotar a ideia. Então, quando eu vou deitar pra dormir, eu tenho que zerar a minha cabeça. Você faz meditação? Não faço meditação, mas fico muita vontade de fazer, sabia? Porque acho que vai me fazer bem, inclusive. Sim. Mas é, é, é essa. essa... Esse escrever, esse fazer, esse ter ideia é uma coisa que começou exatamente quando eu entrei na CAL uhum. não parei mais de escrever. Foi daí Acendeu que... a lâmpada? Foi. Foi daí que veio a ideia do vídeo do porto da cabeça do Porsche? É. Aquela loucura toda aquilo, acontecendo. Mas aquilo são eles que escreveram, né? Eles que escreveram a minha cabeça. Ou seja, deve ser assim mesmo. Assim que as pessoas te veem. É assim que vem. as pessoas me veem. Porque assim é aquele vídeo maravilhoso. é maravilhoso. Eu, eu tenho o Marcelo? É o Marcelo, o meu modelo, que, que que, o Marcelo. O é, que, que é isso aí? Só, só deixa ele aí. Eu ler. só que isso é muito ignorar. <laughs> Nessa, Nessa época você nem tinha ideia do Porta ainda. Não, nada, nenhuma ideia. Inclusive, quando me chamaram pro, pro Porta, porque daí eu conheci o Ian. O Ian eu conheci. Assim que eu cheguei no Rio, eu conheci o Ian. É, e a gente fez uns curtas-metragens. A gente é, fazia umas coisas assim. Eu era, gostava muito dele. Ele tinha umas ideias muito legais e tal. Então, a gente ficou muito junto, assim, muito tempo. E aí, ele tava... Ele era amigo do Kibe, que tinha o Kibe Louco. Uhum. É, e eles dois queriam fazer alguma coisa. E aí, o João Vicente, que eu nunca tinha conhecido antes... Trabalhava com o Kibe no Caldeirão, e aí o João falou, ah, a gente podia fazer alguma coisa aí na rádio e tal. E nessa época, isso era 2011, eu já tava fazendo stand-up, já tava com o meu show viajando, já tava ganhando um dinheiro, já tava, não era conhecido, mas já tinha feito coisa na TV, estava tava no Esquenta. Uhum. Na... Postando então, eu... coisa na internet também? Sempre, mas já paguei tudo de 2013 para trás.